Bem-vindo! O governo angolano decidiu excluir a UNITA das conversações sobre o funeral de Jonas Savimbi. O executivo vai privilegiar o contacto com a família do antigo líder e fundador do partido. O chefe da Casa de Segurança do Presidente da República acusa a direção da UNITA de aproveitamento político deste caso. O governo veio novamente a terreiro através do seu representante na comissão mista para as exéquias fúnebres de Jonas Savimbi para afirmar que, doravante, apenas reconhece um interlocutor. O que se passou ontem deixou-nos meio surpreendidos e que nos leva a pensar que talvez seja melhor o diálogo ser efetivamente com a família, porque a família tem os laços biológicos, obviamente, que conhecemos, os laços afetivos, e está profundamente interessada que o seu ente querido seja inumado, digamos assim, com a serenidade que merece. Para Pedro Sebastião, há elementos estranhos à vontade expressa pela família do fundador da UNITA. Outros componentes, para o caso concreto da UNITA, ao que parece, persegue objetivos políticos e atrapalha, de certa maneira, tudo aquilo que se vai decidindo em termos de comissão. O chefe da Casa de Segurança do Presidente da República manifestou a intenção do Executivo encerrar este intricado dossiê de uma vez por todas. O caminho mais próximo entre dois pontos é uma reta. E, naturalmente, nós poderemos estabelecer o contato direto com a família, ou a família estabelecer o contato direto connosco. Portanto, nós não temos nenhum interesse em ter os restos mortais sob nossa custódia muito mais tempo. A UNITA foi acusada de possuir um outro programa paralelo que não será cumprido, deixando Pedro Sebastião bem claro que só a família está autorizada a proceder ao levantamento da urna com as ossadas de Jonas Savimbi. Ora, a família de Jonas Savimbi recusa a hipótese de divergência com a direção da UNITA, liderada por Isaías Chamacuva, avançada ontem pelo representante do governo na Comissão Mista para as Exéquias, líder fundador da UNITA. Em conferência de imprensa, os filhos de Savimbi dizem-se surpreendidos pelas afirmações de Pedro Sebastião, a quem acusam de faltar com a verdade. Garantem estar a trabalhar em perfeita sintonia com a direção do partido e que assim continuarão até ao enterro de Jonas Savimbi. Para nós não há divergências entre a família do Dr. Savimbi e o nosso partido, a UNITA. Lamentamos, mas isso não corresponde à verdade, porque, francamente, dissociar a nossa família da UNITA não faz sentido. A direção da UNITA enviou uma carta com caráter de urgência ao presidente angolano, João Lourenço. Sem revelar o conteúdo, o porta-voz da maior força da oposição angolana, Alcides Sacala, disse que a direção do partido esteve reunida no Cuito, capital da província do Bié, para analisar a evolução dos últimos acontecimentos relativamente ao programa das exéquias de Savimbi. Também pedir muita calma, muita serenidade, muita ponderação, porque este processo é um processo importante, que do ponto de vista da UNITA representa um momento essencial para aquilo que nós chamamos de procurar criar os caminhos para a reconciliação nacional. A carta que enviou ao Presidente da República já tem alguma resposta? Ainda não. A carta, portanto, seguiu esta manhã e vamos aguardar serenamente que haja alguma indicação de Luanda. Agora, qual é o objetivo desta comissão que parte hoje para o UNITA?
Esta comissão, ela é que tem acompanhado de perto todo este processo, como os senhores sabem, eu anunciei há pouco. Nós também fazemos parte deste grupo que está a partir. Vamos para o terreno para constatar as condições, enquanto se aguarda pela resposta da missiva do Presidente da UNITA ao Presidente da República. Ngor Ndiaye é o novo embaixador do Senegal na Guiné-Bissau. Já entregou as cartas credenciais ao Presidente José Mário Vaz. Promete trabalhar para aprofundar ainda mais os laços de amizade e fraternidade entre os dois países. O novo embaixador senegal na Guiné-Bissau entregou as cartas credenciais. Está focalizado no reforço das relações de amizade e de cooperação entre os dois países. Ngor Ndiaye disse que Senegal e a Guiné-Bissau são países irmãos e pertencem à mesma comunidade, a CDAO. É um honor e um privilégio de haver été choisi pour contribuir au renforcement des relations fraternelles entre deux pays qui sont unis par l'histoire, la culture, la géographie et même le sang. J'ai été reçu très chaleureusement par le président José Mario Vaz et je tiens à lui exprimer toute ma gratitude. O novo embaixador do Senegal quer ainda aprofundar mais os laços de amizade que unem os dois países e os povos. Agradeceu a recepção calorosa que lhe foi reservada pelo presidente José Mário Vaz. Chegamos ao fim desta edição do Repórter África. Até amanhã.